fazendo o lançamento da nova Casa Brasileira Belém, que é uma loja de modulados, de planejados, vindo um pouquinho com uma inovação e fazendo um reposicionamento mesmo de marca, tá? Dentro do mercado paraense, tá? E a gente também está fazendo um lançamento, que é o Espaço Home Decor, que são móveis soltos, onde a gente veio buscar um pouquinho de elegância, sofisticação e sempre trazendo um pouquinho de custo-benefício para os nossos clientes. Acho que a nossa ideia aqui foi unir dois segmentos, móveis planejados com móveis soltos. Então aqui o cliente consegue mobiliar sua casa desde o planejados até os móveis soltos, né? Sofás, cadeiras, poltronas. Então assim, a gente pensou numa proposta de uma experiência completa para o cliente, né? De todas as etapas do processo de interiores.